Olá, pessoal! Nós estamos hoje com uma convidada especial. A Isabel é uma menina linda, estudante de agronegócios, não é isso, Isabel? Isso. Isabel tem quantos anos? 19 anos. 19 anos. E Isabel me disse agora que quer ser psicóloga. Então, tudo a ver com hipnose, né? Porque ela se interessa pela mente. Isabel já viveu um momento de hipnose, foi legal para você? Sim, foi bem proveitoso. Foi? Achei muito interessante, foi uma experiência incrível. Quando você abrir os olhos, você vai ver esses dois na sua frente, vestidos de rosa, cheio de pompom rosa, roupinha cheia de pompom. E vai ser muito engraçado. E vai sentir que isso é muito engraçado, eles estão muito engraçados. Você vai rir muito. Quanto mais você olha, mais engraçado vai ficando. Você não sabe por que tá rindo tanto, mas vai olhando para eles e vai vendo que os dois estão muito engraçados. E é muito bom. É muito engraçado, é muito divertido. 3, 2, 1, abrindo os olhos. Isabel. Vendo, fala pra gente. Descreve o que você tá vendo. Achando aquilo ali muito estranho, cada vez mais estranho. Isso. Três, abrindo os olhos. O que é que você gosta mais lá no curso, na escola? O que é que você tem uma matéria assim que você gosta mais? Tem. Tem? É mais questão de tecnologia de alimentos. Tecnologia de alimentos, é bem legal, bem interessante. Mas você sabe contar? Sim. Sabe, né? Então, vamos fazer uma contagem? Né? Coloca as mãos assim. Isso. Vamos lá contar? Tá. Eu vou tocando, você vai falando. Tá. Pode falar um pouquinho mais. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10, 11, 12. Como assim? Como assim? Como assim? Vou contar de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11. Hã? 1. Oxi. Mais assim, 3 mais 3? 6. 6. 6 mais 1? 8. 8? Os dias da semana?
Os dias da semana são quantos? Seis. São seis? Segunda? Ou domingo, né? Domingo. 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 Segunda. Terça. Quarta. Quinta. Sexta. Aí vem sábado. Ah, assistiu aquele filme? Tem um filme. Tu gosta de cinema? Tem um filme bem legal, 00. Não tem um filme desse, né? 00 o quê? Eu não sei não. Não? 6 mais 1? 8. 8. 4 mais 3? 5 mais 5? Dá 10. 10. Quantos dedos tem aí na sua mão? 11. Hã? Ó, oh, mas vai acontecer. Não, tem alguma coisa errada. Tem alguma coisa errada? Então, ó. Oh, quando eu chalar os dedos, isso volta ao normal, mas esses dedos, eles somem. O número volta e esses dedos desaparecem. Isso. 6 mais 1? 7. 7. Quantos dedos você tem agora? 5. E aqui? Nenhum. Aqui? Faz assim? Quantos dedos tem? Nenhum. Como assim? Nenhum. É estranho? É estranho. Põe a mão assim. Isso. Quando eu tocar, vai aparecendo um por um, tá certo? Quantos dedos tem agora? 6. Mas nessa mão tem quantos dedos? Um. Só tem um dedo? Só. E agora? Tem dois. Dois dedos nessa mão? E agora? Tem três. Tem três? E agora? Quatro. Quatro? Posso deixar assim? Não, não quero muito dedo. Pode ir pra casa sim. Não. O dedo dela é muito importante. Pode pegar isso aqui? Com essa mão? Eu não sei não. O dedo dela é importante. Hã? Tá, vou fazer assim. Não, assim. Consegue Ai, pegar? Não, vou quebrar. É? Por quê? Porque eu tô sem o dedão. Tenta! Ai meu Deus, deixa eu fazer assim. Assim? Ai, meu Deus. Então solta, solta que. Ai meu Deus. Quer que o dedo apareça? Eu quero. Quer? Então faz assim. Isso, quando eu tocar, aparece. Tá normal? Tá. Deixa eu deixar o menino. Tá bom, né? De dedo tá, tá, tá bom, né? Ó, respira profundamente. Fica estudo mais profundo. E se aí na sua memória algo que você sentiu muito feliz? Na minha contagem do 5, eu quero que essa alegria, que essa felicidade, ela aumente. Agora, 1. Isso, se sentindo cada vez mais feliz. 2. Cada vez se sentindo melhor. 3. Cada vez mais feliz. 4. Cada vez mais feliz. 5. Se sentindo maravilhosamente bem. E agora, Isabel, eu quero que você imagine que atrás de você existe um túnel. É o túnel do tempo. É o momento de você
voltar no tempo e você encontrar uma pessoa que ela é muito importante. Na minha contagem do 1 ao 5, no 5 você vai estar lá, revivendo um momento feliz da sua infância. No 5, você vai mergulhar nesse túnel do tempo e você vai encontrar, você vai reviver. Agora, 1, voltando, mergulhando atrás de você, tem esse túnel do tempo. 2, voltando. Isso, os braços vão diminuindo, as pernas vão diminuindo, você vai ficando menor, cada vez menor. 4, vai ficando cada vez menor. Isso, voltando no tempo, voltando, voltando. E no 5 você vai estar lá. Isso, vai voltando, mergulha no tempo. Vai voltando, vai voltando. 5, você está lá agora, responde para mim. Dia ou noite? Responde para mim, dia ou noite? Dentro ou fora? Dentro. Sozinho ou acompanhada? Acompanhada. Que idade você tem? 4 anos. 4 anos. Isabel, de 4 anos. O que está acontecendo? Eu estou na minha casa. O que está acontecendo na sua casa, Isabel? Eu estou brincando. Está brincando? Com quem você está brincando? Com as amigas minhas. Com as amigas? Tem mais alguém? Tem mais alguém aí com você, além das suas amigas? Tem. Tem? Quem é? Um homem. Um homem? Você sabe dizer quem é esse homem? Quem é esse homem, Isabel? Ele está muito doente. Ele está doente? Você sabe quem é? Você sabe quem é? Quem é? É o seu avô. Mas eu quero que você volte um pouco mais atrás, talvez alguns meses atrás, talvez um ano atrás. Eu quero que você mergulhe novamente no túnel do tempo para um momento muito feliz com o seu avô, que ele esteja saudável. Talvez alguns meses, talvez um ano, seu subconsciente vai levar você para um momento de muita felicidade com seu avô. Quem é que está no parque com você? Um homem. Quem é esse homem, Isabel? Meu avô. Seu avô? Como é que está vestido, seu avô? Que roupa que ele está? Ele está com a camisa verde listrada. Calçado jeans. Calçado. É? Tá de sapato, de sandália? Ele tá de uma sandália. E você? Como se fosse de couro. Como se fosse de couro? E você? Como é que você tá vestida? Eu tô com uma saia. Como é a saia? Uma saia de tecido. É? Não, cortou bege, que tá com vento. Isso. E essa blusinha? Você gosta dessa roupinha, Isabel? Gosto. Gosta? E como é que você tá calçada? Tá de sandália? Sim, não. Tá o quê? Sapato? De sandália. Uma sandalinha? É? E tá só você e o seu avô brincando na praça? Não, minha avó também tá. Sua avó também? Como é o nome da sua avó? Lindalva. Lindalva? E como é o nome do seu avô? Sincero. É? E quem está assim mais pertinho de você agora? Quem é? Seu avô? Você gosta muito do seu avô, não gosta? Uhum. É? Eu quero que agora você dê um abraço no seu avô. Isso. Dá um abraço nele, Isabel. Tá abraçando o seu avô? Tá? Diz pra ele, assim, que você ama muito ele. Fala pra ele. Fala pra ele. Eu te amo. Ele vai ficar muito feliz. Vai ficar muito feliz em ouvir isso. Fala pra ele. Eu te amo. Isso, e abraça ele forte. Dá um abraço muito forte nele. Isso. Sente agora. Sente ele juntinho de você. Sente todo o amor do seu avô. Isso.
sente, sente o cheiro, sente o calorzinho do corpo dele perto de você. Isso, sente ele abraçando você, os braços dele passando em volta de você. Você está bem juntinho no peito dele. Sente todo o amor do teu avô. Isso. Tá sentindo? É bom ficar com o vovô, né? É? Você quer ficar um pouquinho abraçada com o vovô? Quer? Então sente, Jair. Sabe, tem uma cor que você gosta? Qual é a cor que você gosta? Rosa. Sabe, eu quero que você, aí, abraçadinho com seu avô, eu quero que você imagine que aos poucos vai ter uma cor rosa que vai estar envolvendo vocês, como se fosse uma bolha, e vai deixando vocês assim tão juntinhos que o seu amor por ele, o amor que ele tem por você, vão se tornando uma coisa só. E que você vai se tornando uma criança cada vez mais forte, mais amada, porque ele ama muito você. E você vai crescer, você vai crescer e vai se tornar uma moça linda, inteligente, muito, mas muito inteligente, vai ter muito sucesso na vida. Então sente o amor do teu avô agora. Eu quero que você imagine que essa cor rosa que você gosta tanto começa a envolver vocês, como se fosse uma bolha. Isso, e vai envolvendo vocês, e esse amor ele vai entrando no seu coração. E você vai se sentindo cada vez mais especial e mais amada. Porque você nunca vai estar só. E o seu avô, ele vai estar sempre com você. E esse amor, ele vai estar dentro de você. Cada ano você vai crescendo e se tornando uma criança cada vez mais amada, mais forte, mais inteligente. Porque você é muito especial. Isso. E o vovô ama muito você. Ama muito você. Isso. Fala pra ele novamente. Vovô, eu te amo. Vovô, eu te amo. Isso. Você é muito especial pra mim. Você é a melhor pessoa do mundo, vovô. Isso. É muito bom ficar perto do vovô, não é? Isso. Muito bem. Agora, que esse amor ele já está aí muito forte, eu quero que você solte o vovô um pouquinho. Pode ser? Isso. E o vovô vai ficar do lado. Tudo bem? Quando você abrir os olhos, o vovô, ele vai estar aqui. E você vai poder levantar e ver o vovô. Isso. E quando você abrir os olhos, a Isabel adulta vai poder ver o vovô e abraçar o vovô. A criança está protegida e vai se sentir muito amada. Todo esse amor que a criança sentiu, a adulta vai sentir agora cada vez mais forte. No 3, Isabel, você vai abrir os olhos e o vovô ele vai estar em pé. E você vai poder dar um abraço e dizer, vovô, eu amo você. Você é a melhor pessoa do mundo. Isso. Sentindo muito feliz. 2. Cada vez se sentindo melhor. 3. Abrindo os olhos. Tudo bem? Lembra do que aconteceu? Vai lá, dá um abraço.
Você é muito especial pra mim. Você vai ter muito sucesso. Vai ser muito feliz. Porque você é uma pessoa muito forte. Muito inteligente. Tudo que você sempre sonhou. Vai ter uma vida maravilhosa. Eu vou sempre estar com você. Tudo bem se eu vou sentar um pouquinho? Tudo. E agora, Isabel, você vai ter a oportunidade de se despedir do seu avô. Vai ser a última vez que você vai ver o seu avô. E eu vou fazer uma contagem do 1 ao 5. No 5, você vai estar ao lado do seu avô, alguns momentos antes dele partir. Você vai poder conversar com ele pela última vez e ouvir tudo o que ele tem para lhe dizer. No 5, você vai estar no leito de morte, nos últimos momentos de vida do seu avô. Isso. Agora, 1, 2, no 5 você está lá, 3, no 5 você está lá, 4, 5 você está lá de noite. Você agora vai ter a oportunidade de se despedir do seu avô. Porque ele já cumpriu a missão dele. E agora ele precisa partir. Então, eu quero que você olhe para ele. E se despeça dele. Conversa com seu avô agora. E se despede dele. Isso. Então, eu quero que agora você diga para ele o quanto você o ama, o quanto ele é importante para você. E que um dia vocês podem e vão poder se reencontrar. Mas que agora ele precisa partir. Agora ele já cumpriu a jornada. Eu quero que você olhe para ele e diga agora, vô, eu te amo. Vô, eu te amo. Eu sei que você precisa partir. Eu sei que você precisa partir. E que você vai ficar muito bem. E que você vai ficar. E eu vou ficar também aqui muito bem. Eu vou ficar aqui muito bem.
que eu sei que o seu amor está comigo? Porque eu sei que o seu amor está comigo. E eu nunca mais serei sozinha. Eu nunca mais serei sozinha. Porque eu sei que você está comigo. Porque eu sei que você está comigo. E eu sei que agora é sua hora de partir. Eu sei agora que é sua hora de partir. Então vou, em algum momento. Então vou, em algum momento. Num futuro bem distante. Num futuro bem distante. Nós vamos nos reencontrar. Nós vamos nos reencontrar. Mas eu sei que agora é a sua hora de partir. Mas eu sei que agora é a sua hora de partir. E eu vou ficar muito bem aqui. E eu vou ficar muito bem aqui. Sabendo que você está olhando por mim. Sabendo que você está olhando por mim. Só quero que agora você olhe para o seu avô e você vai ouvir ele dizer tudo o que ele gostaria de dizer para você. Agora ele fala. Quando o vovô terminar de falar, Isabel, levanta o dedo para mim saber, tá? Isso. Muito bem. Eu quero que agora você abrace o seu avô. Fique bem pertinho. Consegue ficar bem pertinho dele? A partir de agora, vocês estão juntos, conectados. E vocês vão começar a subir, como se um túnel de luz estivesse puxando vocês para o alto. E vocês juntos, abraçadinhos, começam a subir. E vão subindo, e uma luz maravilhosa lá em cima começa a puxar vocês para esse túnel. Vocês vão subindo, subindo. Quanto mais vocês sobem, mais amada você se sente, mais feliz você se sente, mais protegida. Quanto mais você sobe, mais alto, vai ficando cada vez mais alto. Eu quero que agora você olhe para cima e você vai ver que tem uma luz rosa. É a sua luz. A sua cor. Todas as vezes que você vira cor rosa, mesmo que você não lembre, você vai se sentir muito feliz. Isso. E a partir de agora, o vovô continua sumindo. Você vai olhando e vai vendo que ele vai se distanciando. E vai indo para aquela luz, que é uma luz maravilhosa. O vovô continua subindo cada vez mais. E quando você olha, você vai descendo e ele vai subindo. E ele vai ficando cada vez mais alto. E vai sendo envolvido por aquela luz especial. Que é aquela luz com a cor que você gosta. É a cor que protege o vovô. É a sua cor. E eu quero que você repita agora. Eu estou ressignificada. Eu estou ressignificada. Ressignificada eu sou. Ressignificada eu sou. Ressignificada eu sou. Eu estou no controle da minha vida. Eu estou no controle da minha vida. Muito bem. Respire profundamente. No 3, você vai voltar se sentindo forte, muito feliz, uma sensação de alegria, de paz vai te acompanhar. Você vai dormir hoje maravilhosamente bem. E todos os dias a partir de hoje serão dias completamente ressignificados e cheios de força para você. 1, respirando. 2, voltando. 3, abrindo os olhos. Isso, diga, eu estou no controle da minha vida. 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 Eu sou muito forte. Eu sou muito forte. Eu sou muito inteligente. Eu sou muito inteligente. Eu sou muito feliz.
feliz. Eu sou muito feliz. Eu estou no controle da minha vida. Eu estou no controle da minha vida. Como é que você está se sentindo? Diga, eu sou ressignificada. Eu sou ressignificada. Isabel, como é que você está se sentindo? Tô bem. Foi importante? Foi bom? Foi forte? Como é que foi? Foi incrível. Foi incrível. Se você tivesse que olhar agora para as pessoas, fala para elas agora. Ali. Tem como dizer isso? Consegue dizer? Sim. Ai. Foi maravilhoso. Foi uma experiência incrível. E eu aconselho a todos a tentar se permitir. A vivenciar isso é incrível. Não tem explicação nem palavras para descrever. Você reviveu, você estava lá, vivendo novamente, sentindo que o seu avô estava perto de você. Sim. Isso. Parece real, não parece? Muito, parece muito, muito real. Como? É diferente de lembrar? É bem diferente, porque você sente a sensação da pessoa como se fosse realmente uma pessoa ali, tipo, na sua frente, a sua viva. É muito, muito diferente do que uma lembrança. Agora, se eu pedir, você consegue lembrar, mas a sensação de realidade é completamente diferente de uma situação e de outra. Completamente diferente. Então, no processo de regressão, é exatamente que isso que acontece. É a percepção de que a pessoa está de volta, como se tivesse voltado no tempo. Então, todos os detalhes, todas as sensações, é como se estivesse acontecendo de novo, é isso? Isso. Por isso que é muito forte. Todo mundo chorou aqui, viu? Agora me diz uma coisa, você abraçou o seu avô, você Sim. viu o seu avô? Vi. Viu? Ele estava aqui? Estava. Ele falou com você? Quando ele falava no seu ouvido, era a voz dele? Sim, era a voz dele. Era a voz dele. Não era uma voz feminina? Não. Era a voz dele? Uma voz muito grossa e meio idosa. Porque eu não tinha tanta lembrança da voz dele. Mas era uma voz muito masculina. Entendi. Muito bom. Parabéns. É isso, pessoal. Vai cortar. Acho que vai de novo. Olha pra ela. Vira e se despede. Então foi bom, né? Foi maravilhoso. Maravilhoso. É isso, pessoal. Então, se você quiser viver uma experiência hipnótica, tá feito o convite. Até a próxima. Faz assim.